Muito bem. Estamos de volta. Eu peço desculpas a você porque tivemos um problema técnico, a nossa internet caiu. E nós estamos então retomando aqui a parte final e conclusiva da nossa live. Espero que você tenha assistido. E se você de repente está acessando esse nosso conteúdo agora e não sabe o que está acontecendo, olha, vai lá para a parte 1, tá bom? É o 666, código 1, ou melhor, parte 1, porque nós estamos começando a parte 2, que vai ligar aquilo que nós já dissemos até o momento em que a nossa internet estava tudo ok. Então esse vídeo vai subir aí como estreia, mas nada mais é do que um complemento daquilo que nós não conseguimos completar ao vivo através da nossa internet, ok? Então nós estamos no momento aqui, vamos retomar exatamente desse ponto. Pastor Hernani. Tudo bem. Nós estávamos ouvimos, né, ao final o pastor Dornelles comentando sobre as bestas que vão agindo ali, pastor, em Apocalipse 13. E o senhor citou que pela forma que o texto está apresentando, nós identificamos os Estados Unidos como agindo. Só que para aqueles que estão acostumados a buscar esse tipo de conhecimento, não na Bíblia, mas na internet, ouvem que essa besta é o papado, essa besta é o protestantismo, essa besta é muita coisa, menos aquilo que a gente está apresentando. Então eu quero perguntar para o senhor: essa besta que está agindo aí é a América, é o protestantismo, é o papado? O que que é? Quem são esses personagens para a gente identificar hoje e termos desvendado esse, não vou dizer mistério, mas essa dúvida que tantas pessoas semeiam na internet? Hernani, essa é uma questão delicada aqui e a gente não consegue resolver assim rapidamente, né? Podemos dar algumas sugestões. Sim. Mas veja, a primeira besta é ferida de morte. O que é essa ferida de morte? O entendimento, né, dos protestantes, isso desde o contexto do século XVIII, né, é que a ferida de morte é a retirada do apoio político, civil, né, do poder religioso. Então, os estados europeus, com a Revolução Francesa, o humanismo, tudo isso que veio no século XVII, XVIII, os estados europeus tiraram do catolicismo, né, aquele apoio irrestrito que davam a todas as causas católicas. Então, a ferida de morte é quando o poder religioso não tem mais o poder civil à sua disposição, como seu braço forte, né, e, portanto, não pode perseguir mais ninguém. E aí o poder religioso vamos dizer, se restringe, né, à sua atuação no campo religioso. Pois bem, quando diz que a besta sobrevive, ou ela volta a viver, é porque ela vai retomar esses poderes. Agora, o que é curioso em Apocalipse 13 é que dos versículos 11 a 18 não tem mais ação da primeira besta. As ações são da segunda besta. Nós estamos acostumados com a ideia de que verbo indica ação, né? Então, os verbos todos usados em Apocalipse 13, 11 a 18, são para falar, primeiro, das ações da segunda besta como falso profeta, porque aí faz sinais, seduz, né, comunica fôlego, e depois os verbos que indicam as ações da imagem da besta. A imagem da besta fala, ela fala como dragão, ela faz morrer, ela impõe a marca da besta. Então, veja, nenhum desses verbos aqui tem como sujeito a primeira besta. Então, ou seja, se a gente olhar para a Europa esperando que aquela estrutura religiosa, né, do catolicismo, do papado, venha retomar os poderes civis, isso não vai acontecer. Que poder que ele retoma? É o poder que a imagem da besta vai lhe proporcionar. Aí, quando entramos no capítulo 17, fica mais claro, porque uma visão recapitulativa ajuda a entender a outra, né? Então, no capítulo 17, a mulher, que representa o poder religioso, está montada na besta. A besta é toda a estrutura civil, do poder civil, né? Ali estão envolvidos, né, o poder do Estado americano, dos Estados europeus e dos reis do mundo inteiro. Porque no capítulo 17, a ideia é universal. Ok. Então, estes poderes civis do mundo inteiro vão oferecer, vamos dizer, sua força, sua influência, sua legislação, né, ao poder religioso. Então, aí, a primeira besta, vamos ver, o que sobrou dela depois da Revolução Francesa? O poder religioso, a religião, o poder simbólico que ela exerce. Agora, no capítulo 17, todo esse poder religioso está configurado na mulher. E a mulher, no capítulo 17, está montada na besta, ela domina sobre a besta. A besta ali representa todo o poder civil que, nos últimos dias, se coloca à disposição do poder religioso.
Aí é interessante a gente pensar aqui nesse contexto, veja, aí as pessoas pensam em catolicismo, protestantismo, todas as religiões, sabe? Porque se você pensar no contexto americano, são os protestantes, os evangélicos, os pentecostais e os católicos juntos. Todos eles são atuantes, juntos ao governo civil hoje. Todas as religiões estão lá. Se a gente pensar no contexto da América do Sul, o catolicismo é mais atuante, mais forte do que o protestantismo. Se a gente pensar no contexto da Europa, o catolicismo também é mais atuante, mais forte do que os protestantes. Agora, se você pensar no Oriente, no Extremo Oriente, onde é o budismo, o hinduísmo, então ali é o espiritualismo, que é a religião que vai manipular o poder civil. Aí, para isso, tem a visão do capítulo 16, né? Os três espíritos trabalhando juntos, sabe? Em busca de conquistar o poder dos reis da terra. Olha, quem são os três espíritos? As três grandes religiões. Então, aí tem catolicismo, tem protestantismo, evangelicalismo, pentecostalismo e tem espiritualismo. Então, em cada situação do planeta, um deles será mais influente que o outro, mas eles estão juntos. E o poder civil à disposição deles é principalmente o poder americano, que é o poder mais forte, e de todos os países que vão aliar aos Estados Unidos nessa empreitada. Então, todos os países estão representados na besta em Apocalipse 17. Todos os reis da terra, como diz em Apocalipse 16, né? Os espíritos se dirigem aos reis do mundo inteiro. No mundo inteiro. Então, ou seja, o poder religioso tenta cooptar o poder político, né, no mundo inteiro. O poder mais forte de todo esse poder político é o poder americano. Mas depois vem todos os poderes do Brasil, da Europa, né, da África, do mundo inteiro. Termina ele se colocando à disposição do poder religioso. Quem comanda todo esse processo, né, é o catolicismo, no fim das contas. Porque nós falamos aqui de lei dominical, essa lei dominical vem do catecismo católico romano, guardar domingos e festas. Então, os protestantes, ao pensarem numa lei dominical, eles estão levando as pessoas a guardar a lei de Roma. Se os espiritualistas, né, buscarem lei dominical, eles estão fazendo isso em prol de Roma. Então, no fim, Roma termina tendo a influência religiosa sobre todos os reis da terra. Meu amigo, você está percebendo? As coisas não são assim, como tão fáceis como alguns querem fazer. Não adianta hoje, indo num caminho onde, numa leitura de um Twitter, a gente tira um doutorado de uma ideia. Não é assim, é necessário estudar. É necessário estudar para que você saiba qual tipo de sinal, de marca você tem recebido. E eu quero aproveitar aqui o pastor Reinaldo e perguntar o seguinte para o senhor, pastor Reinaldo. Como fazer para receber o selo de Deus? Bom, quando nós olhamos ali em Apocalipse... Aqui, ó, toma esse aqui. Volta aqui. Okay. Ok, obrigado. Tem que apertar o botãozinho de cima ali. Botão de cima ali. Isso. Bom, quando nós olhamos Apocalipse, né, nós vimos aí que o capítulo 13 e o 14, e o 14 vem com a mensagem de Deus. Diz que viu um anjo voando no meio do céu, três anjos, né, tendo o evangelho eterno para pregar a todas as nações. Ou seja, qual que é a chave aqui? A chave é o evangelho. O selo de Deus está ligado com o evangelho. Está, né, ligado com a adoração. E o evangelho eterno é o Novo Testamento, mas também é toda a Bíblia. Ele é o evangelho que sempre existiu. Né? E aí fala para adorar o Criador, para ter fé em Jesus, para guardar os mandamentos de Deus, não é? Mas eu creio que essa resposta aqui, porque não é simplesmente eu guardo o sábado, eu tenho o selo de Deus. Não. Você tem de ter um relacionamento de fé com Deus, pelos méritos de Cristo, pelo sangue de Cristo Jesus. Guardar o sábado sem Jesus não dá selo de Deus para ninguém. Hein? Porque a salvação não vem pela guarda do sábado. A salvação vem pelo sangue de Cristo. Agora, aquele que é salvo diz, aquele que me ama, passa a amar a Cristo, guarda os meus mandamentos. Quer dizer, nós não guardamos os mandamentos de Deus para nem salvação e nem para proteção. Nós guardamos os mandamentos de Deus porque amamos aquele que nos salvou, se entregou por nós, e nós entregamos nossa vida por ele também. Eu creio que Paulo, e aí ele nos dá o seu espírito, porque é interessante que na Bíblia, esse selo no final, que está ligado com a fé em Cristo, está ligado com o evangelho eterno, está ligado com os mandamentos de Deus, ele é efetivado através do Espírito. Porque é o Espírito que sela os que são de Deus. É verdade. Eu creio que aí nós temos essa passagem de Efésios, não é?
está lá no capítulo 1 de Efésios, e Paulo deixa isso bem claro. Efésios, capítulo 1, versos, não é? Diz aqui, Paulo está falando aos Efésios aqui sobre os redimidos, sobre os salvos, da qual os crentes na cidade de Éfeso faziam parte. Ele diz lá, começando, diz que nós fomos salvos ou destinados para a salvação, segundo o conselho de sua vontade, não é? A fim de sermos para louvor da sua glória nós, os que de antemão, verso 12, né? Efésios 1, verso 12, os que de antemão esperamos em Cristo. E diz, e em quem também vós, depois que ouvistes a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, tendo nele também crido, crer em Cristo, no evangelho da salvação, fostes selados com o Santo Espírito da promessa, não é? O qual é o penhor da nossa esperança, até ao resgate da sua propriedade em louvor da sua glória. Até a redenção final, os santos são sempre selados por Deus através do seu Espírito. E o meio para ser selado é a fé em Cristo, aceitando o Evangelho e guardando a lei de Deus por amor àquele que nos resgatou. Muito bem, muito obrigado. Então você percebeu aí, meu querido amigo, minha querida amiga, que o selamento de Deus sobre a nossa vida não vem pelas obras que fazemos, mas vem pelo nosso relacionamento com Deus. É quando nos entregamos a Ele que fazemos o que Ele pede por amor a Ele e não às coisas ou medo das consequências. E em falar em medo das consequências, pastor Dornelis, deixa eu pegando aqui uma das últimas perguntas contigo, que eu sei que o pastor Brenda tem uma pergunta ali muito importante. Qual o destino daqueles que são marcados pela besta? Bom, a terceira mensagem angélica nos dá esse destino, né? Veja, seguiu Apocalipse 14, verso 9, né? Seguiu-se ainda outro anjo, o terceiro, dizendo em grande voz, se alguém adora a besta, a sua imagem e recebe a sua marca na fronte ou sobre a mão, também esse beberá do vinho da cólera de Deus, preparado sem mistura, no cálice da sua ira, e será atormentado com fogo e enxofre, diante dos santos, anjos, e na presença do Cordeiro. Veja que aqui a besta também terá esse destino, né? Porque no capítulo 19, veja que aí nós temos lá no 19, verso 19, né? Diz assim, e vi a besta e os reis da terra, olha só, com seus exércitos congregados para pelejarem contra aquele que está montado no cavalo. O cavalo branco, né? e o seu exército. Mas a besta foi aprisionada, e com ela o falso profeta. E aí no finalzinho diz, os dois foram lançados vivos no lago de fogo e enxofre. Então, o destino da besta é ser julgada por Deus, condenada, né? Executada com a perdição no lago de fogo e enxofre. Para lá também vão todos aqueles que têm a marca da besta, porque assumiram a sua mesma atitude, né? Seu mesmo comportamento, seu mesmo caráter. Agora veja que Apocalipse 16 ainda diz assim, que tem as taças da ira de Deus, né? Sete últimas pragas. E elas caem sobre aqueles que têm a marca da besta. Então, ou seja, a previsão, né, de intolerância no mundo, de perseguição até àqueles que não têm a marca da besta, segundo Apocalipse 13. Mas no desdobramento das visões de João, né, a situação é muito mais crítica para aqueles que têm a marca da besta. Então, a princípio, esses têm a proteção do Estado. Mas o próprio Estado, né, cai nas mãos de Deus para o juízo. A besta e todo o seu sistema. Né? Então, os que têm a marca da besta e a seguem também estão sujeitos ao juízo de Deus, às sete últimas taças, pragas, né? E, por fim, a destruição do lago de fogo. Então, é muito importante que a gente pense e ore a Deus. O pastor Reinaldo estava explicando aqui como ter o selo de Deus, né? No Apocalipse, é lavar-se no sangue do Cordeiro, é buscar o batismo do Espírito, né? Como ele leu em Efésios. E esse é o caminho de segurança, porque a marca da besta terá uma proteção provisória e depois tem consequências eternas, né? Quer dizer, isso é muito importante, né? A gente ter isso em mente, porque ao final a gente hoje vê o mundo dividido em muitas facções, né? Religiosas, né? E as pessoas aí ficam brigando na internet, ficam entrando em tantas discussões, até mesmo teológicas. Existem tantos muros que separam, né, as religiões, separam
os credos e tudo mais. E naturalmente que nós, em algumas situações, nós nos colocamos nesse contexto também, porque nós acabamos também defendendo os princípios da palavra de Deus, aquilo que nós acreditamos. E fica essa polêmica no mundo todo hoje, né? Tantas religiões, tantas filosofias, tantas ideologias. Agora, no final de tudo, só restam dois grupos, não é? E a gente não pode perder isso de vista, porque ao final são os adoradores da besta e são aqueles que são os adoradores do verdadeiro Deus, aqueles que têm ou o selo de Deus ou a marca da besta. Ou seja, não existem três destinos, existem dois destinos. O destino daqueles que adoram a besta e têm a marca da besta já foi aqui muito bem colocado. Mas há o destino final daqueles que recebem o selo de Deus. E qual é esse destino? É o mais importante de tudo isso que a gente comentou e falou ao longo de toda essa live, não é? É aquilo que a gente sonha. Então fala um pouquinho para a gente, pastor, no final dessa nossa conversa, qual é o destino final daqueles que vão receber o selo de Deus? Veja, que no texto de Apocalipse, pastor Ebrenha, e isso é mais essas passagens que Deus colocou ali para animar o seu povo, mostrando aqueles que querem ser fiéis a Deus, né? Mesmo com risco de vida. Lembra? Os três amigos de Daniel, o próprio Daniel, eles arriscaram a sua vida por sua fidelidade a Deus. Eles disseram, olha, se Deus, os três amigos responderam a Nabucodonosor, se Deus quiser nos libertar, ele vai libertar. Ele tem poder para isso. Mas se não quiser, fique sabendo, ó rei, que não vamos adorar a sua imagem. Ou seja, se nós precisarmos de morrer, nós morreremos por amor e fidelidade ao nosso Deus. Amém. Este é o princípio. Nós não sabemos o que vai acontecer, mas nós somos fiéis a Deus. Agora, Deus aqui ele já dá uma indicação do que vai acontecer com aqueles que são fiéis a Deus. Porque contrastando os que recebem a marca da besta, estão 144 mil. Que recebe o selo de Deus e recebe o seu nome, não é? E diz, eles vão estar com o Cordeiro, com Cristo, em pé no Monte Sião. Eles vão cantar com os redimidos de todas as eras, os que vão ressuscitar, não é? Que tiveram morrido antes, eles estarão ali firmes com o Cordeiro, para quando? Para toda a eternidade. Amém. Eles parecem estar perdendo no momento desse conflito terrestre, enquanto que os outros estão na segurança, os que seguem a besta e têm a marca do seu nome, essa 666, não é? Com essa ideologia de se colocar no lugar de Deus. Mas aqueles que seguem o Cordeiro, mesmo entregando a sua própria vida, eles estariam dispostos a dar a sua vida pela fidelidade a Deus, eles terão a vida eterna. E aí vem, então, todo o final do Apocalipse, a nova Jerusalém, a nova terra, estarão com o Cordeiro, viverão com ele para sempre. E diz, bem-aventurado aquele que ouve e guarda as palavras deste livro. O tempo está próximo, mas o Senhor está aí conosco, ao nosso lado, cada momento até o fim. Ele prometeu isso no Evangelho e promete de novo no Apocalipse. Amém. Quer dizer, o caminho do cristão, aquele que se coloca do lado de Deus, com certeza não será um caminho fácil, né? Não será um caminho plano, não será um caminho asfaltado, não é um caminho de sombra e água fresca. Momentos difíceis para o cristianismo, assim como foi para o cristianismo no primeiro século, ou para tantos que viveram em séculos posteriores, que viveram oprimidos por esse sistema, que passaram por momentos difíceis, sangrentos, que deram a sua vida. Muitos serão chamados também para viverem essa mesma experiência. E, naturalmente, que uns até serão mártires. E nós não sabemos. Pode ser a minha vida, pode ser a tua vida, pode ser a vida de quem está nos assistindo hoje. Mas a verdade é o seguinte, nada daquilo que acontecer para aqueles que estiverem do lado de Deus aqui nesse momento é algo que
será eterno, né? Quer dizer, esse é o ponto importante, é uma fração de tempo, né? A eternidade para nós virá depois. Agora, aqueles que estão ao lado da besta, vivendo esse momento aparentemente de supremacia sobre os filhos de Deus, eles terão um curto espaço de tempo para viver, ou melhor, para morrerem pela eternidade. Então, o que vale mais a pena, né, pastor Reinaldo? Sem dúvida, né? E lembrando aqui Daniel, né, o Apocalipse diz lá que haverá tempo de angústia como nunca houve, não é? Mas neste tempo será salvo o teu povo. Miguel vai se levantar, é Jesus, vai libertar os seus, quer dizer, existe uma libertação. Foi assim sempre no passado. Quem quis ser fiel a Deus, diz, padeceu perseguições. E será assim no final dos tempos também. Mas todos aqueles fiéis de Deus estão garantidos, né? Eu lembro uma vez, eu e minha esposa, estávamos no Vale dos Valdenses. Ali naquelas montanhas, lá nos Alpes, abrimos de novo o grande conflito. E aquela passagem que Ellen White fala, que os pais preparavam os jovens para irem como missionários para aquela Europa medieval intolerante. E eles provavelmente iriam e nunca mais voltariam, porque morreriam no campo missionário, fazendo o trabalho de Deus. Mas eles mostravam para as montanhas e dizem, olha, o braço humano, o poder humano hoje pode tirar a nossa vida, mas a nossa recompensa são como essas montanhas. Como eles não podem mover as montanhas, eles não podem mover a promessa de Deus, que é eterna. E a eternidade vale a pena. Como Daniel foi libertado, como seus amigos foram, e como outros tantos, mesmo dando a sua vida, serão libertados na volta de Jesus, vale a pena ser fiel a Deus. E por isso, amaram mais a Deus que sua própria vida. Por isso são dignos de andarem com o Cordeiro, andarem vestidos de branco, receberem a honra que Deus vai dar aos seus filhos, diz ali. Disso. Nós não recebemos, não merecemos honra nenhuma, mas diz que Deus vai honrar os seus, né? E nós estaremos ali junto com o Cordeiro para todos sempre. E vale a pena. Quem está ao nosso lado é maior, não é, do que o poder do inimigo que mobiliza ao longo dos séculos todos esses poderes, né, políticos, civis e religiosos que conspiram contra o povo de Deus. Louvado seja Deus por isso, né? Eu quero agradecer pastor Reinaldo, pastor Vanderlei, por esse momento, né, de inspiração. Foram momentos de aprendizado, momentos de profundo conhecimento da palavra de Deus. A gente lamenta o fato de termos que fazer essa live em dois tempos, né, porque o tempo ao vivo foi um e agora o tempo que nós estamos tentando completar essa live é um momento que a gente vai gravar, e espero que as pessoas consigam linkar os dois momentos. Mas o importante de tudo isso, né, pastor Hernani, é a certeza de que Deus nos dá orientação, Deus nos dá o caminho, e felizes são aqueles que lavam as suas vestiduras no sangue do Cordeiro, felizes são aqueles que tomam essas vestiduras brancas, felizes são aqueles que terão o privilégio de, mesmo em meio ao sofrimento deste mundo, terem o vislumbre da eternidade. Verdade, pastor. Eu fico emocionado ali ouvindo o pastor Reinaldo falar, me tocou muito a ideia de as pessoas se prepararem sabendo que não voltariam. Então, hoje em dia nós tomamos tanto cuidado, né, com a nossa vida, às vezes até cuidamos demais do que falamos por medo de uma consequência que pode acontecer, e pensar que essas pessoas, elas preparavam seus filhos para talvez não vê-los nunca mais nessa terra, mas a certeza que na eternidade os veriam, né? E acho que falta esse espírito na Igreja de Deus de novo, da gente poder, de nós nos doarmos amando mais a Deus que a nossa própria vida. E eu tenho certeza que é estudando a Bíblia que a gente vai ter esse espírito novamente, né, pastor Reinaldo? Nós queremos então pedir ao pastor Reinaldo para finalizar esse momento com uma oração, por favor. Vamos orar então. Bondoso Pai que está nos céus, te agradecemos por esse momento de estudo e reflexão na tua palavra, e agradecemos ao Pai pelas revelações que tu deixastes ali no livro de Apocalipse para ajudar os teus filhos, tuas filhas, a conhecer o tempo em que vivemos e os tempos que estão por vir, Senhor, para terem certeza da maneira como tu desejas que nós decidamos, Senhor,
nos momentos críticos da história deste mundo. E também para podermos ter a certeza de que tu estarás ao lado dos teus filhos até o fim, selando-os com o teu Santo Espírito, protegendo o Senhor com a tua mão e dando força, se necessário for, para enfrentar qualquer desafio, mesmo desafios para a própria vida. Senhor Santo, nós pedimos que abençoe a cada um que nos acompanhou nesta live, que está estudando a tua palavra, que o fortifique, que abençoe esta pessoa e aos seus queridos também. E que todos nós, pela tua graça, possamos estar ali contigo por toda a eternidade, junto com o Cordeiro, que deu sua vida por nós, e contigo, ó Pai, que nos amou de tal maneira que, Senhor, nunca pôde imaginar passar esta eternidade sozinho, sem aqueles que tu, pela tua graça, redimiste e pelo teu Santo Espírito tem conduzido aqui nesta terra. Guarda-nos agora, ao longo desta nova semana, abençoa-nos, Senhor, em Cristo Jesus te pedimos, de tudo te agradecemos. Amém. Amém. Que Deus te abençoe. Nos vemos semana que vem com um tema maravilhoso. Boa semana. Até lá.